água fria. Balão, 10 folhas, fogueteiro. Sérgio, você sabia, Sérgio, não tem não. Vitié sabia, todo mundo sabia, Sérgio. Não, todo mundo sabia. Vem perto da minha casa, vi tudo. São 252 de terra do Rio, 100 dúzia de terra, 350 dúzia de cometim. Mais chuva de prata e tal. Chuva aí, cortando aí.
dá pra ver pro carro até aqui, entendeu? Ele veio pela fotos.